que eu nem queria falar, eita, mas senhora. Não, de não verdade. Fala, então, quando eu não quero falar, eu não consigo fechar minha imensa boca. Porque, assim, eita, não era pra falar, mas eu acho que eu tenho que falar, porque é tão absurdo. É desse sertanejo famoso que devia fechar a boca, nunca mais abrir, canta, não dá entrevista, sai das redes sociais, porque é só uma coisa mais absurda que a outra. É só a gente que gostava ficando cada vez mais decepcionado. Porque ainda falando sobre o antigo casamento dele, que terminou e ele tá com essa outra, que o público não aceita, isso gerou briga até na família, não é? Porque nem com a própria filha ele tá conversando, essa coisa toda, ainda bota a culpa na menina. Ele deu uma entrevista onde ele diz que ele tirou a ex-mulher, a mãe dos filhos dele, de uma fria. Foi isso que ele fala com todas as letras, tá lá escrito, vocês procuram, vocês vão ver. E ele fala assim: ah, eu tirei a fulana de uma fria porque o namorado que ela largou pra ficar comigo está até hoje em Goiânia vendendo coxinha. Eu li aquilo e eu não acreditei. Eu falei, qual é o problema? Sabe? E se ela tivesse ficado com aquele vendedor de coxinhas, ela não teria sido muito mais feliz do que passar por essa humilhação pública que ele a faz passar todas as vezes que ele dá uma entrevista e abre a boca? Desde quando o dinheiro é garantia de se ter um bom marido? É garantia de se ter alguém do lado que vá te fazer feliz? Porque a felicidade, ela não passa só pelo bolso. O dinheiro ajuda, mas o que realmente a gente precisa, o dinheiro não compra. Como não ia comprar um marido desse, se ela pudesse saber, né? De jeito nenhum. Gente, olha, vende coxinha assim, era um trabalhador, tá trabalhando honestamente até hoje, ele se sente melhor, muito mais bom partido, ele tirou a ex-mulher dele de uma fria, quer dizer, é fria você casar com um homem honesto, que tá trabalhando, que é seu namorado, que as coisas estavam rolando bem, porque ele é só um vendedor de coxinha. Ou seja, ele não ganha muito dinheiro. Ele não é rico como eu sou, famoso como eu sou, como eu sou grandão, eu sou o cara. Ah, faça-me o favor, mas eu achei, gente, isso de uma pequenez, de uma mediocridade, de uma coisa tão feia, que eu falei, eu não vou conseguir ficar quieta, olha. Não dá. Eu acho, aqui comigo, com os meus botões, que ela teria sido mais feliz com um vendedor de coxinha, sim, não é? Porque, pelo menos, ela teria a chance de ter um marido que fosse realmente o companheiro da vida dela, aquele parceiro de todas as horas. Ou que, se acontecesse uma separação, ele continuaria respeitando como mulher, como mãe dos filhos, como parceira de vida que teria sido durante muitos anos, que é uma coisa que a gente não vê acontecer. Tem um momento da entrevista que fala, ah, não, mas eu traí várias vezes mesmo, saiu com um monte de gente, antes eu não falava, agora eu falo, mas isso só demonstrou a força dela, porque eu nunca saí de casa, ela é uma grande mulher, mas isso é lorota, isso é papo, porque na verdade todas as vezes que ele se refere à ex-mulher, ele joga no chão e ele pisa em cima. Eu nunca vi uma coisa mais machista na minha vida. E de ser humano para ser humano, eu nunca vi essa coisa tão pequena, assim, tão descarada quanto a dele, quando ele diz: tirei de uma fria porque o cara que ela namorava continua vendendo coxinha em Goiânia até hoje. É indigno, sabe? É podre esse tipo de declaração. É discriminatória. É você se sentir além de qualquer pessoa porque você tem dinheiro. E essa é a maior pobreza, na verdade. Você ter dinheiro e você não ter consciência de que dinheiro é uma coisa limitada. Dinheiro é uma coisa material. Que existem coisas que o dinheiro não compra e são essas que norteiam a vida da gente e que tem que nortear a vida da gente. O que de verdade tem valor, o dinheiro não compra. Vê se aprende isso, cara. Vê se cresce. Tá mais do que na hora. Deixa de ser assim tão pequeno, tão pobre de espírito. Uma pessoa que realmente se tornou um homem vulgar.
sabe? Um homem que realmente está perdendo o carinho do público e o respeito dos fãs. E até daqueles que nem podem curtir a música ou o sucesso, porque é um sucesso e sempre foi retumbante, né? Mas podiam olhar para ele como uma pessoa legal. Até essas pessoas estão perdendo o respeito, porque ele não se dá o respeito e não respeita as pessoas que deveria respeitar. E mostra que também não respeita o ser humano, porque ser humano não é a conta no banco, ser humano não é o dinheiro no bolso, ser humano não é o carrão do ano, a mansão, ser famoso, não ser famoso, sabe? As pessoas têm outros valores, as pessoas têm caráter, as pessoas são honestas, as pessoas são do bem. E isso eu tenho certeza que seu pai te ensinou, né? Pelo menos é o que a gente sabe dessa história. Mas você não aprendeu. E se soube durante um tempo, depois o dinheiro subiu a cabeça, o sucesso subiu a cabeça, os bens materiais subiram a cabeça, né? A plástica de uma nova mulher subiu a cabeça. E você se tornou um ser humano medíocre, porque é a única coisa que eu posso dizer de você no momento. Depois de uma declaração dessa, eu que sempre fui fã e sempre admirei, não sou mais. Porque a coisa vai acumulando, acumulando, acumulando. Você vê um monte de barbaridade. E depois vem dizer, ah, eu sou real demais pro mundo virtual. Não, você é pequeno demais, você é mal educado demais, você é grosso demais, você é machista demais. E vê se se enquadra, pelo amor de Deus, porque esse tipo de coisa eu não engulo, não passa por aqui. Eu acho que mulher nenhuma merece isso falando da sua ex-mulher. E ser humano nenhum merece essa discriminação por grana que você fez com esse homem, que deve ser um homem honesto até hoje. Se está vendendo a coxinha dele até hoje, é porque ele dá valor ao trabalho. E graças a Deus ele deve fazer um trabalho bom, uma coxinha bem gostosa, senão ele não estava vendendo até hoje, tá? Ai, pede perdão para Deus, porque isso não se faz, de verdade. Vocês viram essa matéria? Sim. Muito doido, né?